Oi, guys. Ricardo Cavalcante, Amirrieto Rodrigues, Marshall Arts, Professor Instructor Rich Rodrigues. Agora, essa question, a couple weeks ago, somebody asked me about the possibility about the wrist lock from the mount. I know one. I learned one very hard way. Master, read them for please, Rich. Master Strombovsky, one time, I remember me and Enzo was to go to train, and he's there for training to us, and he mounts on me, he put the hand inside the lapel, you see? Of course, I did my traditional upa and roll, yeah? But when I grabbed his wrist here, what he did? He squeezed my elbow, moved forward his knee. Look at the detail about my hand here. He pulled the hand against his chest, like this, see? What's happening here? Oh, no, I know, yeah. I know, my finger was here when he did. Wait, one more time. Can you see good, David? Can yeah. You good? Mm-hmm. Try to see what the guy at the bar tried to do. You do the right, you put the hand on. These are just a trap. What I want is the wrist lock. If I put my hand too deep inside his lapel, maybe it's going to be hard. I try to put my so when I grab the lapel, my wrist will go very close off his wrist, see? Here, this way. This way, when I move a little bit my knee up here, see? And I bring up, I let it go his lapel, and bring my hands in direction of my chest, I slap to the top. Pull. Doesn't matter if the guy steal the hand, because look at what's happening. Wrap my wrist, see? When I do this, you see? I know. Here, my friend, okay. Here, pull. Yeah. Okay? This one here, I'm never gonna forget. Master Robbins, essa foi uma posição que eu nunca esqueci aí. Agora sem português. Pessoal, essa é uma posição que eu aprendi com o mestre Márcio Strombovsky há muito tempo atrás. Deixa eu montar agora, eu vou mostrar em português pro pessoal do Brasil aí que tá curtindo demais os vídeos. Pessoal, é o seguinte, o negócio é o seguinte, a gente sabe que o faixa roxa, a gente botando, atacando a gola, ele vai tentar o básico, né, que é o up rola, né? Então quando ele diz, eu já espero isso, eu não boto a minha mão muito, muito dentro da lapel, não. Eu pego aqui na altura do queixo dele, porque eu quero ter isso aqui, ó. Eu vou apertar o elbow dele, o cotovelo dele aqui, trazer a perna pra frente. Desse jeito, ó, eu consigo largar a gola e trazer a mão em direção ao meu peito. Olha isso aqui, ó. Tá bom? Se eu tiver ela muito dentro lá, tentando estrangular, o que não é errado, é certo, mas a posição aqui, eu não tô querendo estrangular ele, eu tô querendo pegar ele na mão de vaca, né? Então quando ele botou a mão ali, que eu tiro aqui, ó, eu tenho essa pressão aqui, ó, em cima dos dedos. Aqui, meu amigo, todo mundo sabe que a pressão em cima da mão de vaca é tão grande que por mais que o cara queira espermear e tentar defender, a dor é muito grande. Essa posição aí, eu chamo dela de mão de vaca Márcio Strombovsky. Márcio Strombovsky, tá aqui a lembrança. E querendo mais informações a respeito do nosso programa aqui, vai no meu website, arcijiujitsu.com, ou mande e-mail para o cavalcantebjj@gmail.com. E não esquece de deixar o seu like, pode também no Facebook, na nossa página lá, tem a Renzo Grace lá, Dallas, temos aqui também a Rodrigues Martial Arts, page também no Facebook, no Instagram. É isso aí, pessoal. Não esquece, nada mais importante que jiu-jitsu.